Olá, Daniel. Boa tarde para ti. Boa tarde a todos que acompanham o NT Sul de hoje. Pois é, eu estou aqui na 24ª Coordenadoria Regional de Educação com a Elaine Dalcini, ela que é a coordenadora, e vai contar para a gente como que vai ser esta décima live, né? Coordenadora, boa tarde. Boa tarde. Nesta quarta-feira, nós temos o prazer de contar com a nossa promotora de educação, a promotora Rosângela, né? Que ela é de Santa Maria e que vem nos falar sobre a importância das atividades remotas, né? Que todos os nossos alunos devem fazer, que todos os nossos alunos devem entregar e que os pais devem acompanhar. Coordenador, esse encontro virtual ele vai ser transmitido pelo Facebook, pelas redes sociais aqui da 24ª. Exatamente. Ele será transmitido pelas redes sociais da 24ª, através do Meet, né? Então, assim, ó, todos podem acessar, né? É livre, tem livre acesso. Todos a gente chama os nossos professores, os nossos pais, as direções de escolas, elas, nos grupos, né, de professores, elas informam, e também no grupos dos alunos, né, dos pais das escolas, elas também informam. Além da promotora, da Rosângela, também vai participar uma chefia pedagógica aqui da 24ª e também você, coordenadora. Exatamente, né? Nós temos no card nosso da 24ª, né? Nós temos assim, ó, eu vou fazer a mediação juntamente com a assessora pedagógica, uma chefia do pedagógico, né? E mais a promotora Rosângela. E questão de acesso, porque a gente sabe que a dificuldade foi grande, né? Muitas pessoas não estavam acostumadas com esse meio digital. Porém, passados 6 meses, eu acredito que professores, também funcionários, estejam adaptados a isso. Tá mais fácil o acesso? A gente está com a internet gratuita do governo, né, do Estado, onde todos os nossos professores, né, e todos os nossos alunos, eles têm acesso à plataforma Classroom, tá, onde eles podem realizar as suas atividades. Tá bem, então, coordenadora, agradeço. Deixar mais uma vez o convite à live que acontece na manhã de quarta-feira a partir das 10. Exatamente, né? Nós convidamos a todos os professores, convidamos a todos os pais, que é de suma importância os pais participarem para saberem da importância que é a devolutiva, né? Os alunos realizarem as atividades e a devolutiva dessas atividades. Tá certo, então, obrigada pelas informações. Essa foi a coordenadora, Elaine Dalcini, ela que é coordenadora aqui da 24ª, falando dessa live, da décima live, que acontece na manhã de quarta-feira, Daniel.